Mendo. Calma, que vem aí! Ai, não, Severtine! Eu vou com toda a Severtine e você! O que é isto? Brinda! Para o seu salão! Estão a ver? Não, é você, tia! Não, é os dois! Dá-lhe! Ah, sim! Isto só faltava um pouquinho para ser o outro mal, mas para todos. É 96. É um ano.
Ela é minúsculo. Ele é minúsculo. Eu não sei, ela não. Eu acho que ficava mais pressão. Tem que ter uma edição de tantas